No dia 26 de março, comemorou-se o Dia Mundial do Cacau. Com 18 mil toneladas colhidas em 2017, Rondônia tenta voltar a ser destaque na produção, ficando como o terceiro maior produtor do Brasil, atrás apenas da Bahia e Pará. Viemos até a produção do Seu Celso, na linha 184, pioneiros na plantação de cacau clonal da região. A gente começou, esses pés de cacau tem uns 8 meses de enxerto aqui no campo, né? E o trabalho é complicado, mas vai dando certo com o apoio dos meninos aí da agricultura, do Chico, do pessoal, e vamos à luta, né? E vamos ver se a gente consegue mais agora, mais arte, para trabalhar mais. Porque o cacau acho que é um futuro para o estado de Rondônia. Eu tenho em torno de 800 clones já prontos, né, no campo. A partir de dois anos e meio, né, aí já com bastante já trabalho feito, né? Aí tem os meninos que tem aí já carga de cacau aí com 3 anos já, bastante cacau produzindo. O cacau, ele tem um futuro, né? E ele também tem outras culturas que você pode agregar em cima dela, né? Colocar um rodízio no meio do cacau, né? Então a rentabilidade, ela vem sim. Eu indico, pelo que eu venho acompanhando os meninos aí, o seu Cláudio, outro menino ali do São Felipe, né? Então eu acredito que vai dar certo. O cacau no estado de Rondônia, quem quiser plantar, eu acredito que vai dar certo. Hoje o cacau clonal, ele está desenvolvendo um aspecto positivo a nível de estado de Rondônia, até porque o nosso mundo hoje, o nosso Brasil, ele consome 85% do cacau consumido no Brasil vem de fora. Então a gente tem que começar a preparar o povo de Rondônia para a produção do cacau clonal. Você não precisa de uma grande área hoje para você expandir seu negócio. Eu falo que a propriedade hoje é um grande negócio hoje. Você vê que não é muito boa, bem aproveitada, 6 hectares de terra muito bem trabalhada. Ele consegue ter uma renda superior a várias propriedades hoje que não é bem trabalhada. O que a gente defende hoje? A assistência técnica que ele vem tendo aqui. O sindicato sempre está cobrando isso junto às autoridades. Diversificação da cultura, melhoramento, porque aqui os materiais que vem trabalhando aqui, muitos desses aqui o sindicato fez alguma incursão junto até Jaru para trazer esse material aqui, a gente junto com apoio, até mesmo logístico, para levar os técnicos até Jaru, para estar trazendo essa cultura aqui. Música.